Buenas, aquí que fala el Usamo Games, vocês perceberam, que es que se va a conformar un día en misericordia. Es un informe de mi arena. Eso es, yo estoy en ese mais. Eu não era porque eu fiz esse vídeo. Depois eu vou colocar na descrição o nome desse jogo. Ok, pessoal? E ó, não é apenas esse uniforme que tem. Tem um aranha de ferro que acabou de passar. Esse daqui, ó. Esse aranha de ferro. Tem um outro que vocês viram que eu também. Tem esse daqui também. E vários. Aqui, ó. Se você vir e aparecer alguns, eu peguei esse daqui. Esse é de web. Peraí. Aqui que eu vou. Eu voltei pra resolvendo aqui. Tava resolvendo aqui. Eu tava resolvendo aqui os negócios. Bora aqui. Essa Miris Morales. Acredito que vocês conhecem, mas tem algum jeito que eu não consigo colocar. Também já coloquei, galera. Aí eu vou colocar lá na descrição. Quem quiser roubar, coloca lá. E vocês vão ver mais. Ominade. Galera, desculpa o meu dedo te atrapalhar. Mano, o negócio não vai. Deixa eu ver mais, cara. Já foi. Então, galera, tem esse prédio pra você escalar. Ou então, salteia. Eu não sei porque eu caí, mas tá tudo bem. Acabei de entrar no jogo. Tô aprendendo. Eu não sei nada ainda. Rapaz, tem mais de uma teia. Escalar, pô. Galera, eu vou fazer um mystery, ok? Quem tiver um bloco. E pior, galera, eu tenho alguma coisa aqui, aí não tem como adicionar mais um bloco. 57. Eu não tô conseguindo escalar, velho. Deixa eu ver. Calando. Vira! Ai! Mano, vai ser esse. Mas tá difícil. Não tô conseguindo escalar aqui, velho. Eu vou aqui, ó. Embaixo, não tá indo. Deixa eu pegar aqui. Tô aqui esse jeito. Olha que massa. Aí,
conseguir na hora, exato. Aí, galera, o problema. Quando você vem, essa coisa aqui, eu ia que eu consegui na teia, de cagado. Eu consegui subir aqui, de cagado. Deixa eu ver se eu consigo de novo. Deixa eu colocar de cagado. Tô não. Ó. Vocês soltam um pé de teia que vocês vão conseguir. Aqui, vocês vêm aqui. E na verdade, não sei nem o que vai acontecer quando eu passar aqui. Deixa eu ver isso aqui também. Esqueci qual é. Nossa, velho. White Advance Fist. O que está de Fist? Aqui, achei. Ah, não, é Marilo Pini, velho. Tá achando que eu vou ver isso. Nossa, Ah, deixa eu subir aqui, ó. Velho, vem. Não, eu mudei no lugar errado. Mano, eu vou sair de teia. Mano, galera, vocês vão ficar tão mito como eu, que eu aprendi agora. Vão aprender isso quando vocês tiverem. Exato. O cara tá me perseguindo. Nossa, tem isso aqui também. Vamos lá. Mano, o cara conseguiu na teia, velho. Meu, consegui chegar lá no... Galera! Só vai, só vai, só vai. Só vai. Ah, não deu certo. Galera, se esse... atrapalhando porque eu me acostumo, só que aí sabe o que acontece. Não tem como descer pelas paredes. Na moral, velho, na moral. Então, 8 minutos de vida. Isso mesmo. Deixa eu escalar essa parede. Mano, animação é como se... Mano, galera, na moral. A animação da subida é de uma escada, velho. Tem uma escada imaginária aqui, véio. Uma escada que não existe. Na moral, velho. Eu atravessei